Acredito que no dicionário o significado de domingo seja solicitude e lembranças. E eu me lembro bem do seu jeito forte, invencível, sensível e audacioso. Éramos uma dupla incrível. Demorei para criar coragem para admitir que sinto saudades de você. Não aquela saudade avassaladora que vem e rasga tudo, mas sim uma saudade gostosa. Por dias você foi a minha única companhia, a conversa mais legal do dia, só pelo prazer de estarmos presentes e conectados um com o outro. Nunca vou me esquecer de como você fazia eu me sentir, mesmo a quilômetros de distância sentia você tão perto, mas tão longe também. Você era um cara bacana, de opiniões bacanas, assuntos interessantes e uma visão sobre a vida admirável. Aprendi muito com você e sobre você. Fomos uma jogada de sorte, éramos uma dupla invencível. Mas, hoje você encontrou outro alguém que se encaixasse melhor no seu mundo, e eu estou muito feliz, de verdade. Você é maravilhoso, repito, e ela também. Espero que ela reconheça e entenda todas as suas singularidades, acalente suas dores, te apoie e brilhe junto contigo. Sempre soube que seu futuro seria brilhante com ou sem mim. Afinal, tínhamos tanta certeza que não acabaria, mas chegou ao fim. Você foi um capítulo incrível da minha história, mas não o livro inteiro. Embora eu te agradeça pelos acalentos, alegrias e dores partilhadas, nossas trocas foram incríveis. Foi maravilhoso me ver pelos seus olhos, foi bonito demais. E eu sempre vou me lembrar de você, com muito carinho e respeito. Hoje, a saudade é só minha, mas o motivo é você.